Xalotas com força! Não vai ver xalotas para a folga, estou-me a ver. Como é que descobriu isso do pessegueiro? Foi os amigos que o fizeram. Ah, mas é uma pessoa que costuma fazer assim. Desculpa, isso é um grande segredo. Vocês podem fazer uma patente de uma, um vinho do Porto de pessegueiro. Eu faço, porque aquilo lá está há 3 meses a ferverem e no fim do mês já tem o barril vazio. Quando vai a registrar, já não há. É muito bom. Quando havia de estarem. Vai lá com o pucarito provar, para ver como é que está. Para ver como é que está a mangarinha. Enquanto está bom, já não vai. Depois vai um amigo. Então, seja aqui, então meto o microsulfito e o ácido tartárico. O que é isso, ácido tartárico? É um produto que é para limpar. É para branquear os dentes. Não é mesmo, é para limpar o vinho, para o vinho ficar mais clarinho. Porque se a gente não puser o ácido tartárico, não tem a ser muito, queima, é lógico, né? Que é ácido, é, basta que se chama ácido, né? Ácido tartárico. Porque mete-se no vinho para o vinho ficar mais clarinho. Se a gente não puser o ácido tartárico, o vinho fica muito escuro e pesado. Mas mesmo no gosto, é só visual ou é também... É visual mesmo. Depois leva X de açúcar do pessoeiro, para quê? Para que subir o grau. Por exemplo, a gente bidima com... A gente tem um pesa-mostro. Chama-se o pesa-monstro. Põe num copo. Pesa-monstro? Pesa-monstro. Que é o monstro. Monstro. No fundo é um decímetro. É uma coisa para ver densidade. Exatamente. É para ver o grau do vinho. Quando está no monstro, antes de ferver, vamos medir, para ver qual é a graduação dele. Se tiver 12, 13, a gente corta-lhe o açúcar. Não põe. Ok. Porque já está na graduação suficiente. Se ele tiver a 9, por exemplo, ou 8, é uma água perna, uma sola rapa, não muito presta. Boa, é daqui também. Pronto. Ainda mesmo, mas é no tomate. Ah, é tão bom. Mas depois, gente, o que é que a gente faz? Mete assim, tipo de 1 kg de açúcar por peceiro. Por peceiro? Por peceiro. É um peceiro de plástico. É uma, assim, é uma, altura, um leva aí tempo, 20, 30 kg de cacho.
Uma hipótese. 30 quilos. Não se metem as uvas. Não se metem as uvas. Okay. Açúcar calhar... para subir a graduação. Ok. Agora vai subir cada, cada quilo sobe um grau. Já provei do coco mesmo. Um grau cada quilo é um grau. É mais ou menos um grau. Pode sair do 10 ou 12,5, 13. Já não presta. Para mim já não presta. Sinto que escrevo como um homem vivo na cidade dos mortos. Grande frase. Vais assim percebendo como nem sempre é fácil viver e ser profícuo dentro das estradas poeirentas da criatividade. Sem ruídos. Viver é um trabalho de Sísifo. Sísifo. Algo parecido com o embaraço de começarem a levantar a mesa quando ainda estamos a acabar de comer. Quando ainda se está a acabar. Quando ainda estamos a acabar de comer. Quando ainda estamos a acabar de comer. Vou sair. Mas está frio. A frio. Frio. Pele enrugada e grainha. Espela a língua que está pronta e a etiqueta que, enfim, não verás que se admira. Frio é esquisito. Apesar da austeridade não me deixar lubrificar os mais convictos intentos. Apesar da austeridade não me deixar lubrificar os mais convictos intentos, estou ok. Estou. Quanto baste saudável, embora querendo sempre mais. A memória almeja ser nula, já que é o melhor remédio para combater um surto de infelicidade. Um surto de infelicidade. Tenho um timing péssimo para quem usa Rolex. Tenho um timing péssimo para quem não usa Rolex. Não, para quem usa Rolex, claro. O petisco pianista gira no assento. No quê? O petisco pianista gira no assento quando não sabe ou não quer tocar o repertório. O seu espírito ladino. Faz de banca giratória um carrossel. Faz da banca giratória um carrossel. Ponto. Às vezes sinto que ainda te romantizo, apesar das ruínas em que me deixaste. Gostava de conversar mais contigo para perceber se és como eu ainda te imagino. Bom, sem a podridão que senti nos últimos tempos. O teu coração era tão bom. É como a minha. É como a minha. Como a minha. De brinco, de branco, de Vic, de Vic. De Vic, caralho. De Vic, brancos e cake, ou a vontade, foda-se. De Vic, brancos e cake, ou a vontade de autossatisfação para um dia solitário. Vá lá, uma extravagância. Pois gosto de comprar os alimentos no mercado e de os cozinhar o menos possível. Mantendo assim... o seu sabor original. Mantendo assim o seu sabor original. O corpo é o símbolo maior da relação entre o que é público e o que é privado. É só encostar o smartphone... Não. O iPhone. É só encostar o iPhone com um leitor de QR Code e siga a marinha, caralho. Para sempre voltar a Ítaca. Oh. Há uma gestão que não se vai com qualquer amigo, só com amigos do peito que sentem igual. Ou, quando muito, com namoradas, com um erotismo tal, que fazem de um apesar disso. Fazem de um apesar, de, apesar disso. Apesar disso. Um porquê. Já passou, já te vi. E tu já me viste a mim. Chorei tanto por tua causa, queria ver-te e tu não estavas em parte alguma. Eu não chamei.
Sim, jurei. Sem romantizar a dor, dançar ajuda, sem dúvida.